Nós teremos a apresentação do painel Seleção e Mobilidade Funcional em Órgãos Públicos, Práticas para Adequação da Força de Trabalho. Eu quero convidar para vir ao palco para participar desse nosso painel, ela que é graduada em Serviço Social e servidora do Instituto de Infectologia Emílio Ribas desde 1992, que nos falará sobre o projeto Identificando Competências, Habilidades e Atitudes nos Ingressantes do Instituto Emílio Ribas. Vamos receber com uma salva de palmas nossa participante palestrante, Maria Cristina de Carvalho Vilarinho. A próxima participante, a nossa palestrante, ela é capitão da Polícia Militar. Desde 2005, pertence ao efetivo do 18º Batalhão da Polícia Militar de Presidente Prudente, onde exerce as funções de chefe das seções de Recursos Humanos, de Operações e de Relações Públicas, com o projeto Relação de Prioridade de Transferência Interna da Polícia Militar. Vamos receber também com muito carinho a Capitão PM Silvia Andréia Mantuani Pinto. E moderando esse nosso painel, nós vamos contar com a presença de um profissional que é graduado em Administração e é servidor da Unidade Central de Recursos Humanos, a quem nós queremos convidar para que também venha ao palco moderar esse nosso painel, ele que é Yuri Ramos. Dessa forma, então, dando sequência e abrindo esse nosso painel, Seleção de Mobilidade Funcional em Órgãos Públicos, Práticas para Adequação da Força de Trabalho, eu passo a palavra ao nosso moderador, Yuri Ramos. Olá, boa tarde. Primeiramente, gostaria de agradecer a presença de todos vocês e dizer que é uma honra e um prazer dividir esse momento, essa experiência com vocês, né? E hoje nós vamos ver aqui alguns projetos já realizados em algumas organizações públicas e serão apresentados pelas nossas colegas aqui. E agora eu passo a palavra para Maria Cristina, do Instituto de Infectologia Emílio Ribas. Não se esqueçam de encaminhar suas perguntas, vocês têm papeizinhos aí, se não tiver, tem uma equipe que vai estar dando esses papéis para vocês. Se não for possível até o final responder essas perguntas, elas estarão respondendo por e-mail, então, por favor, anotem o e-mail também, ok? Boa tarde. Iniciando a atividade, eu quero agradecer e expressar a nossa satisfação em estar participando desse evento. Que assim, para a gente trazer uma experiência nova do Emílio Ribas é uma coisa muito especial. Esse projeto de identificar competências, habilidades e atitudes no hospital, ele foi implantado no segundo semestre de 2014. A intenção era identificar os talentos desses servidores que a gente estava trabalhando para que eles chegassem. É um projeto onde o Serviço Social faz em parceria com o Serviço de Recrutamento e Seleção do RH. Para quem não conhece, eu não sei se todos conhecem, o Hospital Emílio Ribas é um instituto que é um órgão subordinado à Coordenadoria de Serviços da Saúde e da Secretaria da Saúde. Portanto, nós somos uma administração direta e no nosso sistema de seleção não é através de concurso, por meio de provas objetivas. E nesse modelo de seleção, não há como identificar o real perfil, não temos como detectar o real perfil desse candidato. E eu sou, não sei se todo mundo sabe, eu sou assistente social do hospital, eu estou no hospital há mais de 20 anos e eu atendo servidores da instituição. Durante esse período, nós desenvolvemos vários projetos.
O serviço social permeia por várias áreas e serviços, fazendo várias interfaces. E nesse projeto do chá dos ingressantes, que é assim que eu identifico, a parceria é com o serviço de recrutamento e seleção. Ok? Ai, eu me perco, sabia? Aqui? Bom, o que motivou o nosso trabalho? Nós vivíamos em 2013 uma dificuldade grande na instituição. Nós tínhamos um déficit de funcionários muito grande. E a instituição estava trabalhando para conseguir a contratação de novos trabalhadores, que seria por meio do concurso público. A gente tinha muitos pedidos de aposentadoria e uma insatisfação por parte de funcionários cansados. O indicador era bem grande para da necessidade desse colaborador novo, dessa força de trabalho. E nós somos uma instituição que tem a missão praticar assistência, ensino e pesquisa em saúde, na prevenção e no tratamento das doenças infecciosas. A nossa visão é ser um centro de referência reconhecido pela sociedade e comunidade científica na excelência da assistência, do ensino e da pesquisa. E como a gente conseguiria tudo isso? Com aquele déficit de funcionários que eu já mencionei para vocês, com funcionários desmotivados e cansados. O RH começou a pensar, né? A gente estava batalhando para a contratação, para a realização de um novo concurso, então nós começamos a pensar na prática, ou pensar em ações para a gente identificar os talentos desses funcionários. No ano de 2013, nós fazia parte do nosso planejamento a construção do Chá das Lideranças. Então, em 2013, nós construímos o Chá das Lideranças, nós fizemos por meio de oficinas e envolvemos todas as diretorias de serviço. O RH sabia o conteúdo motivacional dos colaboradores, então era muito importante ele envolver o maior número de funcionários nas ações que a gente estava desenvolvendo. Em 2014, nós tínhamos também, fazia parte do nosso planejamento, o chá dos demais cargos. E nós começamos a desenvolver essa ação. Só que como a gente sabia que paralelamente estava correndo uma outra ação para a contratação de colaboradores através de um novo concurso, nós deixamos essa ação em stand-by e começamos a desenvolver, pesquisar ações que a gente pudesse desenvolver para identificar esses talentos. Em 2013, ainda, né, a instituição e o RH, como eu já disse, estavam muito empenhados na elaboração de um novo concurso. Ok. Nós tínhamos que desenvolver, então. A gente sabia do empenho da instituição e a gente estava investigando, planejando ações para que a gente pudesse fazer para identificar esses talentos dessa força de trabalho que apareceria. Os desafios foram muitos, né? Quando a gente começou a planejar essa ação do concurso público, a gente tinha em mãos, a gente tinha plena ciência, conhecimento da grande necessidade de contratar a nova força de trabalho. Nós tínhamos toda a descrição de cada função, a gente tinha o perfil que cada chefia tinha solicitado. Tudo isso a gente consegue, durante esse período todo, né, de serviço social no RH, nós desenvolvemos vários projetos e tem um projeto que eu não posso deixar de mencionar, que é o projeto de remanejamento interno. Por quê? Foi através desse projeto
que nós identificamos algumas situações que nos levou, que nos despertou a necessidade da gente fazer alguma ação, realizar alguma ação, para que a gente pudesse lutar melhor esse trabalhador. Porque a gente sabe que quando um servidor está lotado numa área onde ele tenha condições de desenvolver as suas competências, habilidades e atitudes, o desempenho dele é melhor, o resultado no processo do trabalho é melhor. E nós, então, quando a gente começou a pensar, a gente começou a ver alguns resultados para a realização do concurso, nós tínhamos, então, todos esses indicadores na mão, como eu disse. Depois, a gente sabe também que para realizar um concurso público é difícil, né? É uma tarefa, é uma ação complexa, demorada e, assim, com um custo importante que muitas vezes a gente não tem isso, não está disponível. E naquela época, depois de muitas tentativas da instituição e do Serviço de Recursos Humanos, houve autorização da secretaria para a gente realizar o concurso. Nós faríamos, então, um concurso muito grande, com um grande agravante. Seria o nosso primeiro concurso público com empresa terceirizada. O concurso foi realizado em abril de 2014. A gente, depois que da realização do concurso, nós tivemos que esperar, então, a publicação da relação dos classificados e habilitados, que a gente sabe também que no concurso público ele vem de acordo com o maior número, né, de pontuação das provas. E aí a gente tomou conhecimento pela publicação no DO que os primeiros a chegar na instituição seriam os oficiais de saúde. Seriam 75 oficiais de saúde. Oficial de saúde, para quem não sabe, é um cargo da área meio e ele cabe em todas as diretorias da instituição. Então, nós tínhamos que fazer alguma ação para identificar o potencial dessa força de trabalho que estava chegando e que deveria ser melhor aproveitada na instituição. E para que a gente também, através desse instrumento, nós pudéssemos, com assertividade, lotá-los, né, na área adequada. Eu pus nesse slide rapidamente, porque assim, de repente é mais para sedimentar. Então, nós fizemos o concurso foi homologado, houve a convocação para a escolha das vagas, a apresentação do panorama institucional, que eu já vou falar, e orientações sobre documentação e fluxos exigidos daquela contratação normal, né, da chegada do funcionário, do servidor público. Eles preencheram um instrumento, que eu já vou mostrar também, e assim, eles tomaram conhecimento de uma situação onde ele preencheu um instrumento que nós criamos. Só que o fato de preencher esse instrumento não dava garantia dele ser encaminhado, por exemplo, para uma área onde ele tivesse sugerido, porque vai ter um campo lá. Tá. Então, assim, a gente sabia que os primeiros a chegar seriam os oficiais de saúde, que seriam 75, que eles caberiam em todas as diretorias de serviço, e que nós sabíamos que, embora eles estivessem classificados e habilitados, eles eram desconhecidos para a gente. Porque, como eu já disse, no modelo do concurso público, não tem como avaliar realmente esse perfil. Então, nós criamos esse instrumento para ajudar na identificação do talento. Tem a primeira parte, né, onde ele coloca a identificação pessoal. E aí, ele mesmo descrevia o conhecimento, habilidade e atitude dele. E tinha esse campo de interesse pelo horário de trabalho, interesse por alguma área, e depois ele fazia um breve relato de uma importante experiência profissional.
Tá, então eu falei para vocês que o concurso, que tinha saído a relação dos classificados, que nós soubemos pelo DO que os primeiros a chegar seriam eles, e a outra parte, né, é a convocação para a escolha de vagas. Nessa ocasião, eles souberam qual era o panorama da instituição. Então, eles souberam quais eram os locais e os horários que tinham disponíveis e que havia necessidade do preenchimento dessa área e do horário disponível. Ok. Depois da escolha de vagas, eles foram, então, convocados para a escolha de vagas, e depois que eles foram, terminaram esse processo, eles escreveram esse instrumento para a gente e aí eles foram embora, ok. Com esse material preenchido, com esse instrumento que nós criamos preenchido, nós fizemos um estudo situacional. Então, o que nós pegamos? Todos os chás e todas as vagas solicitadas pelos serviços, com as devidas descrições da função e o perfil que cada chefia tinha relacionado ali. Fizemos esse estudo situacional para poder encaminhar o candidato adequado para a vaga adequada. O grande desafio aí foi assim, né? Alinhar o perfil descrito por ele, pelo ingressante, à necessidade da instituição, pensando na possibilidade, né, desse candidato, desse ingressante, desenvolver um bom trabalho no futuro, ou ele contribuir bastante no êxito do processo do trabalho, e ele ter menor risco de remanejamento. Porque, como eu falei para vocês, o projeto lá de remanejamento interno, além de, se ele não for bem elaborado, ele vai lotar o funcionário numa área onde ele não vai ter condição de estar alinhando isso às competências. E outra coisa que é bem evidente para a gente é que tem muitas lideranças que são resistentes em aceitar esse colaborador que vivencia esse remanejamento por não considerarem um bom profissional. Então, foi foi difícil, mas nós fizemos. E aí, as dificuldades que apareceram foram muitas. De primeiro, era uma necessidade muito grande da instituição, então nós tínhamos áreas super precárias. O SAMI, por exemplo, eu falo que ele estava agonizante. E priorizamos as áreas, só que nós tivemos algumas chefias, quando tomaram conhecimento dessa priorização, elas pressionaram o Serviço de Recursos Humanos para poder fazer parte também dessas áreas que tinham sido priorizadas. Nós tínhamos feito o trabalho lá do encaminhamento, da distribuição, e nós tivemos que desviar alguns ingressantes que tinham sido selecionados para uma outra área. Outra dificuldade foi que, assim, da convocação que o Serviço de Recrutamento fez até a chegada efetiva, ou a posse, né, foi um período muito longo. E com agravante também, eles chegavam de maneira paulatina, entendeu? Individual. Isso dificultou bastante. Tá, quando ele chegava, depois, né, de ter feito toda a documentação, exame médico, e que o Serviço de Recursos Humanos dava posse, ele foi encaminhado para a chefia da área. Nesse momento, a chefia podia avaliar, concordar ou não com a permanência dele, e se ela não concordasse, ela notificava o Serviço de Recursos Humanos, e o Serviço de Recursos Humanos tinha que marcar uma outra entrevista numa outra área. Não havia risco nenhum desse candidato ficar fora do processo, porque o fator fundamental, o critério fundamental é o concurso público. Bichinho, agora. E agora? Vamos lá.
certo? Avaliação. Nós não temos nenhum indicador para mostrar para vocês hoje, porque a nossa avaliação será feita após 12 meses da chegada desse ingressante. O primeiro ingressante chegou em junho de 2015. Começamos toda a movimentação em 2013, lembra? 2014 foi o concurso e ele chegou em 2015. Então, nós faremos o processo de avaliação depois, a partir de junho de 2016, nós faremos entrevistas individuais com chefias e com servidora, com ingressante. Vamos mensurar esses indicadores e vamos dar a devolutiva para os envolvidos no processo. Mas o que eu posso falar para vocês é que, assim, a equipe toda que ficou envolvida nesse projeto, o ponto de vista dela, da equipe, é que o instrumento criado ajudou, sim, a identificar os talentos desses ingressantes, ajudou na assertividade, né, dele e na implementação desse talento na área. A gente sabe, eu também vou reforçar, que quando o funcionário ele está lotado numa área onde ele tem condições de alinhar as competências, habilidades e atitudes dele na prática, né, profissional, o resultado vai ser muito melhor. Nós estamos muito confiantes, né, pelo que a gente viu, pela nossa experiência anterior a essa. E a gente sabe também, né, que muitos autores dizem que é o grande desafio das organizações é transformar o conhecimento no patrimônio da organização. E isso acontece através da socialização do conhecimento. Nós acreditamos que um funcionário motivado, o funcionário bem ajustado no seu ambiente de trabalho, onde ele tenha condições de alinhar esse chá às atividades, ele será um dos atores principais nesse processo de socialização do conhecimento. Ontem, na palestra de manhã, procuradora Maria, ela deixou muito claro isso, entendeu? A gente tem que fazer o que a gente gosta. A gente só consegue fazer bem as nossas ações, as nossas atitudes, se a gente estiver bem ajustado, né, na nossa vida. E era essa experiência que é nova, é um desafio para a equipe toda, e que a gente está muito assim, nós estamos acreditando muito. E era esse relato que a gente queria dividir com vocês. Muito obrigada. Maria Cristina, obrigado pela exposição, pela implantação do trabalho, a você e a toda a equipe lá do Instituto de Infectologia, Emílio Ribas. E uma coisa engraçada assim, que eu queria comentar, porque acho que nós, como servidores públicos, né, pelo menos eu, com tão pouco tempo de experiência no serviço público, 3 anos, na minha cabeça, seleção, né, a palavra seleção no serviço público é só mesmo através do concurso. E a gente vê que há outros meios de se implantar, outras formas de criar para que a gente possa melhorar, otimizar esse processo de seleção. Então, agora também a gente está com o tempo já um pouco apertado, eu vou passar a palavra para a nossa capitão Silvia, do 18º Batalhão da Polícia Militar, que vai expor um pouquinho o trabalho dela para a gente. Bom, boa tarde a todos. Muito obrigada pela presença. Esse evento, o congresso, é sempre maravilhoso, com palestras ricas, né? Eu tenho participado desde ontem e eu fico muito feliz da Polícia Militar poder contribuir um pouquinho, trazendo uma boa prática que a gente tem lá no nosso batalhão. Para que todos entendam, a gestão estratégica da Polícia Militar, ela é calcada em 3 pilares, né? Direitos humanos, polícia comunitária e a busca pela qualidade. Então, dentro da busca pela qualidade, todas as nossas unidades são incentivadas a buscar boas práticas,
né? E aí, no 18º Batalhão, que é lá de Presidente Prudente, pertinho, né? Nós fizemos, então, a nossa relação de prioridade de transferência interna e denominamos como Banco de Talentos. Só para entender, a Polícia Militar tem uma relação de transferência geral, né? Todos os policiais do Estado, eles podem se inscrever para serem transferidos de unidades, de municípios, enfim. E nós fizemos isso de uma forma mais particularizada lá na nossa unidade. Bom, qual que é o nosso problema e o desafio a ser superado? Nós fornecemos muitos candidatos, muitos ingressantes para a Polícia Militar, né? Nós somos um celeiro na nossa região e várias regiões do interior. Mas quando esses policiais se formam, a maior demanda é nos grandes centros, né? São Paulo e outras regiões um pouco mais, com mais problemas do que nós lá no interior. E outro grande problema que nós temos no interior, diferente da capital, é que as unidades são concentradas geograficamente, né? Se você pegar um batalhão da área centro, os limites geográficos desse batalhão são pequenos, né? No nosso batalhão é diferente, nós temos uma distância, um exemplo, entre o município sede, que é Presidente Prudente, e o município mais distante, que é IEP, aproximadamente 88 quilômetros. Então, para o policial militar, ser transferido para a nossa unidade não significa que ele vai trabalhar no município que ele mora ou perto do município que ele mora. E isso era um problema que nós precisamos resolver. Só para entender, né, aquela parte verde mais escura é a nossa região, mais perto do Mato Grosso do que de São Paulo, mas a gente está aqui em São Paulo ainda. E aqui, só para ter uma noção, né, o número 1, Presidente Prudente, e o número 19, aqui no cantinho inferior do mapa, IEP, que é a cidade mais distante, né? Esse é o nosso mapa geográfico, diferente, né, da geografia, então, dos grandes centros. E aí, um outro desafio que a gente tem que enfrentar quando nós vamos distribuir, então, o nosso profissional para as diferentes funções. Nós temos alguns programas de policiamento. Cada programa se diferencia pelo perfil de policial que trabalha. Um policiamento integrado, o policial trabalha sozinho, em áreas de baixo risco, né, até as 22 horas. Então, esse policial tem um determinado perfil. O policiamento escolar, né, acho que muitos aqui devem ser da área da educação, conhecem o policiamento escolar, também precisa de um policial com um perfil determinado. Dentro do policiamento escolar, a gente também traz o PROED, que é o Programa Educacional de Resistência às Drogas e à Violência, que também demanda um perfil diferenciado. Outro programa de policiamento, a Força Tática, que já seria, né, um policiamento mais robusto, um policiamento mais voltado a crimes mais violentos, né, de tráfico de entorpecente, repressão ao roubo, enfim, é um policiamento mais impactante. E mesmo dentro da Força Tática, nós temos algumas divisões, né, que são os treinamentos que eles fazem. Companhia Matricial de Choque, Canil, Cavalaria. Quando meu chefe viu essa apresentação, ele falou que eu puxei sardinha da policial feminina, né, que ela apareceu duas vezes. Mas eu tenho que, né, vender meu peixe. Nós temos também a ROCAM, são as rondas ostensivas com apoio de motocicletas. O rádio patrulhamento, atendimento 190. Essa foto é Presidente Prudente, olha que bonita a minha região. Essa é a viatura que atende as ocorrências quando os senhores ligam o 190. É essa viatura, esse programa que vai atender. O policiamento comunitário, aqui nós temos uma base comunitária móvel. E a base comunitária de segurança, que é aquela base comunitária que o policial faz o policiamento em um determinado espaço geográfico, permanece aberta 24 horas por dia, e uma outra base comunitária de segurança distrital, onde o policial mora nessa base. São localidades menores, com baixo índice criminal, e o policial ele mora na própria base, é um modelo japonês, né? E nós temos lá na nossa região também as bases comunitárias de segurança distrital. E dentro do policiamento comunitário também nós temos os programas e atividades sociais. Vocês assistiram o show? Quem assistiu o show hoje? Foi legal, não foi? Então, esse daqui, ó, o palhacinho,
é o Chaves. Ele faz essa apresentação em duas versões, como mágico e como palhaço. Então, no policiamento comunitário, a gente faz essa aproximação com a comunidade e a gente tem que usar os nossos talentos, né? E o soldado, o Chaves, é um dos que nos ajuda nessa parceria, né? Bom, enfim, policiamento de trânsito, né, que também é uma outra característica. Todas essas modalidades de policiamento que eu estou dizendo existem aqui na capital também, mas de uma forma mais departamentalizada, vamos dizer assim, que tem o batalhão de choque, tem o batalhão de trânsito. No interior, o batalhão acaba assumindo todas essas demandas, né? Lá nós temos que ter todas essas variações. Então, esse é o desafio, né? Esse é o nosso desafio, é suprir a necessidade, a demanda da nossa organização e que essa necessidade também vá de encontro, né? Vai ao encontro da necessidade do policial, do desejo dele, onde ele quer trabalhar, onde ele mora, quais habilidades ele tem, né? Então, esse é o nosso desafio. Esse aqui é o modelinho, né, das nossas publicações de transferência, só para ter uma noção. E quando eles chegam lá, a gente não preenche o formulário. Tem algumas, eu estava prestando atenção na sua palestra, tem algumas coisas que são meio parecidas, né? Então, nós nos reunimos com eles, né, e fazemos a escolha de vagas. Eles escolhem onde eles vão trabalhar de acordo com as necessidades inicialmente da instituição. Se porventura eles não conseguirem permanecer no local de desejo ou no programa de policiamento desejado, eles vão fazer uma inscrição numa nova relação de prioridade de transferência, desta vez internamente. É só um modelinho, né, para vocês terem ideia, mas é uma planilha muito simples de Excel, a gente controla no nosso setor de recursos humanos. E aí nós vamos fazendo as adequações da nossa força de trabalho. Então, os nossos colaboradores, além dessa relação de prioridade de transferência, nós também temos um sistema, o SIRH, onde constam todas as habilidades e cursos que o policial fez. Aliado a tudo isso, né, nós vamos tentando atender a demanda da unidade com a necessidade do policial. Como foi dito na palestra de ontem sobre liderança, o líder precisa ser um facilitador, né, para que os talentos possam emergir. E é isso que a gente tenta fazer com essa boa prática. Então, quando a gente dá essa garantia para o policial de que, inicialmente, ele vai trabalhar talvez num lugar não tão desejado, mas que tão logo seja possível, ele vai trabalhar no lugar que ele quer ou na função que ele deseja, ele vai desempenhar o seu trabalho, né, com muito mais dedicação, muito mais motivação. E isso proporcionou para nós, né, essa adequação, o equilíbrio entre a demanda e a necessidade do policial e a satisfação e dedicação no serviço policial militar. E os resultados obtidos? Nós tivemos uma melhor distribuição do efetivo, eles trabalham motivados e, né, o nosso produto, que seriam os resultados criminais e operacionais, eles estão excelentes, né? Eu digo isso porque nós moramos na região mais segura do estado. Só voltando aqui um pouquinho. E alguns indicadores que a gente usou para medir isso. Nós temos um sistema de avaliação de desempenho, onde o policial é avaliado pelo seu superior imediato. E vai colocar metas, vai avaliar o trabalho que ele fez, enfim. E outro indicador, os índices criminais e operacionais. O último sistema de avaliação de desempenho que nós temos no nosso sistema, 596 avaliados foram avaliados pelos seus superiores, 529 foram avaliados como superior, né? Notem que nós não temos nenhum policial avaliado como inferior ou normal com tendência inferior, né? A grande maioria esmagadora foi avaliada pelo seu comandante imediato como grau superior, tá? Então, essa é uma avaliação de desempenho do trabalho que o policial presta. E aí, os nossos indicadores, né? Essa notícia é um link da Record Rio Preto, que atende a nossa região, do final de 2014. Então, o levantamento revela que a região de Presidente Prudente é a mais segura do estado. E essa de 2015, no site da Prefeitura Municipal.
Dados do DI Inter 8 apontam Prudente como a cidade mais segura do estado de São Paulo. Tá? E para exemplificar um pouquinho mais, aqui tem alguns indicadores criminais, mas eu vou destacar apenas alguns, só para ter noção. Na média por 100 mil habitantes, isso no ano fechado de 2014, Presidente Prudente registrou 141,58 roubos para cada 100 mil habitantes, enquanto que o estado 726,32 e a capital 1390,53. Homicídios, também dados fechados do ano de 2014, Presidente Prudente registrou 5,16 homicídios para cada 100 mil habitantes, o estado 10,06 e a capital 9,83. E hoje nós temos inscritos na relação da instituição para servir na nossa unidade um total de 143 policiais militares. Hoje o nosso efetivo fixado é de 697 policiais e nós temos apenas 89 vagas. Então essa procura pela unidade se deve a vários fatores. Um deles é essa questão, essa garantia de que ele vai trabalhar naquilo que ele gosta, né, no local que ele deseja, tão logo seja possível. Então essa foi a nossa boa prática que a gente implementou lá e tem dado esses resultados que nós já passamos. Alta produtividade e motivação dos profissionais. Era isso. Muito obrigada. Muito obrigado, Capitão Silvia. Espera só um minutinho. Tem algumas perguntas aqui que chegaram, mas antes eu também quero fazer algumas perguntas. Posso fazer primeiro para você, Capitão? Esse trabalho de vocês a respeito da transferência interna e tal, vocês conseguem replicar para outros batalhões? Vocês têm essa troca, tem uma comunicação? Como que funciona? Nós temos na Polícia Militar, né, um departamento que cuida só de boas práticas, né, da gestão pela qualidade. E essas boas práticas elas são divulgadas e da mesma forma que o meu batalhão busca outros exemplos em outros lugares, também outros batalhões nos consultam e levam essas práticas também para a sua unidade. Queria fazer uma pergunta agora para a Maria Cristina também. Como foi tudo basicamente baseado também no famoso chá, né, que acho que todos nós da área de recursos humanos conhecemos, da área de gestão de pessoas, que é a competência, habilidades e atitudes. Depois daquele formulário preenchido, existe algum outro tipo de dinâmica, de teste, de seleção, ou é só mesmo através do formulário que vocês identificam? Não, no dia que ele foi convocado para a escolha de vagas, o serviço de recrutamento e seleção mostrou todo o panorama da instituição e explicou a finalidade, né, do instrumento criado, e pediu para que cada um descrevesse o seu chá. Depois disso, passou toda a documentação que é rotineira no sistema de contratação. Não teve uma dinâmica especial para pós-preenchimento. Então, chegou uma pergunta aqui para Maria Cristina também, que diz assim: a identificação dos talentos foi feita de que maneira? Foi com contratação de consultoria externa? Acredito que não, né? Pelo que foi exemplificado. O que nós ficamos mais felizes por estar aqui participando do evento, porque a equipe toda ficou envolvida, mas a Augusta, que é responsável pelo recrutamento e seleção, a gente estava conversando, né, a respeito disso, logo que ela soube, eu estava em férias, ela que recebeu o telefonema. Eu falei: Augusta, é um projeto tão simples, tão legal, é nosso. Eles não falaram aí esses dois dias que a gente tem que criar muito quando a gente está em crise? Não temos dinheiro, não é? Então, pensamos na criatividade, é o que temos para hoje, não é assim? Tá, ok, então obrigado, Maria Cristina. Acho que dá para fazer ainda mais uma perguntinha para Capitão Silvia. Queria que você respondesse. Deixa eu ver aqui, tem algumas perguntas. A Maria Salete da Silvia, da CGRH,
uma pergunta, mas ela gostaria de parabenizar a capitão Silvia e ressaltar que Presidente Prudente é a melhor cidade para viver. Muito bem, é isso mesmo. Capitão Silvia, também chegou uma outra pergunta bem interessante aqui agora. Quando eu bati o olho aqui, era uma pergunta até que eu também queria fazer. Diz assim, qual o tempo em média que o PM fica na lista de espera para transferência para o interior? No caso, assim, que tempo em média assim, que demora para ele conseguir a transferência? Da capital para o interior? Isso. Então, da capital para o interior são outras, né, outras questões. Assim, depende de vaga, lá no interior nós temos, mas também depende da necessidade daqui do grande centro, de conseguir liberar esse profissional para lá. Normalmente, o policial, quando formado, ele passa cerca de 2 anos aqui na capital. Muito obrigado. Nós estamos com o tempo cravado. Acho que tem mais uma pergunta para a Maria Cristina. Maria Cristina, a pergunta veio da Miriam, não se identificou de onde ela é, mas tudo bem. Não seria interessante mudar o modelo existente de seleção na administração pública para um modelo onde busca identificar os talentos, suas aptidões e competências? Por que os concursos não são realizados com foco nas competências e sim por prova objetiva? Acho que essa talvez não seja uma questão que caiba você responder. Acho que foge do nosso pedacinho de serviço de recursos humanos. A lei é assim, né? Administração direta, e a gente tem que seguir esse modelo. Tudo dentro dos padrões, seguindo todas as diretrizes dentro das normas vigentes. Tá ok, então. Nosso tempo realmente está esgotado. As perguntas que não foram respondidas aqui serão passadas para as nossas colegas para que possam estar respondendo por e-mail. Queria mais uma vez agradecer a presença de todos vocês, né? E que nós possamos sempre continuar inovando e construindo novas práticas.